Gravando. Aí a câmera reconhece assim, mas só fazer uma voltinha que aí a câmera reconhece porque tá todo o ambiente escuro. Tá vendo? Vai reconhecendo. Tá todo o ambiente escuro. Assim que vai. Deixa a água na igrejana, vem! Toda assim, já acabou. Vamos descer lá então? Eu já vou começar aqui só para dar uma paradinha. Só uma paradinha aqui, você.